Fala, motoca, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês exatamente o áudio que sai do alto-falante do intercomunicador do V6, tá? A 1.200 metros. Então, se você quer comprar um, tá na dúvida e quer saber como que fica o som dentro do capacete, eu vou me esforçar aqui ao máximo. Não tem nenhum vídeo assim na internet pra você ver como que é o som que sai direto do som do alto-falante. Eu coloquei um microfone aqui, vocês vão conseguir ouvir legal, tá bom? Então vamos fazer um teste primeiro de música, tá? Eu vou colocar músicas que não são famosas, porque senão o YouTube bloqueia meu vídeo. Vocês estão me ouvindo perfeitamente, né? Esse é o som que vocês vão ouvir quando vocês estiverem rodando. Vamos colocar outra música agora, pegar uma pegada diferente. Fazer o teste um pouco com a lapela aberta. Simular como que é a ligação agora, para vocês verem como que fica o áudio na ligação. Fala, meu rei. Fala, doutor, beleza? Sim, senhor. Beleza, mano, e aí? Tudo bem? Beleza, pô. Trampando ainda? Tô trampando aqui, fechando uns negócios aí. E aí, quando é que nós vamos tomar uma cerveja aí? Hoje, bora? Daqui, sei lá, 1 hora, 2. Beleza, vou ligar pro Brasil e pro Edu pra dar uma agitada. Tá, demorou. Já tô a posto aqui, só fechar as coisas. Demorou. Falou, mano. Falou, nós, até mais. Nós, falou. Fala, galera, beleza? Vocês viram a primeira ligação que eu fiz? Vou ligar pro outro camarada aqui só pra trocar ideia, pra ver se fica mais legal pra vocês verem. Vou ligar agora eu tinha ligado do WhatsApp, né? Vamos ligar agora do ligação normal. Fala, Cruz. E aí, mano, beleza? Beleza, e aí? Beleza, velho. Tá ocupado aí? Nada, tranquilo. E aí, quando que vai ter um rolezinho? Vai ser hoje, a boa? Eu acho que vai ser hoje, hein? Ô, meu Deus, vamos então. Mano, eu acabei de ligar pro André, velho. Vamos marcar o rolê, hein? Ele acabou de mandar mensagem. Como que tá a Coronel Jordão? Dá pra fazer um churras lá? Putz, ele falou que dava, hein, mano? Podia ser também, hein? Ah, eu fecho, cara. Eu fecho. Mano, eu vou ligar pro Edu pra dar uma agitada, mas vamos aí, velho. É bom saber que você já fechou. Tá, pode falar que eu tô dentro. Demorou. Então... Tá, demorou. Eu vou ver aqui com ela se ela vai. Demorou, beleza. Falou, é nóis. Tchau, tchau. Bom, galera, é isso. Esses foram os amigos que eu tinha pra ligar. Deu pra filmar legal, né? Acho que agora vocês têm uma boa de uma noção de como funciona, tanto no WhatsApp quanto na ligação do celular, como que funciona a ligação do V6, né, cara? Dá pra vocês terem uma noção.
Valeu, esse é o vídeo que eu preparei pra vocês. Cara, tenho certeza que não tem vídeo desse no YouTube, então deixa o like, por favor. Me ajuda muito pra eu pegar os aparelhos melhores até e acessórios desse V6 aqui pra testar pra vocês. Só que o canal é pequeno, eu preciso aumentar o canal pra conseguir barganhar aparelho com a galera, com lojas e etc. Tá? Então deixa o like, tamo junto, fica com Deus, um abraço, tchau, tchau.